Fala galera, bem-vindos ao Mundo do Nerd. Estamos de volta com mais um vídeo para vocês no canal de Mortal Kombat X. Isso sim. Agora hoje nós vamos fazer o quê? Vamos fazer o capítulo do Sub-Zero. Então bora lá dar continuidade no pré-história agora e vamos lá. As defesas avançadas foram desativadas como ordenou o Grão-Mestre. Confirmado. Quatro intrusos. É hora de entreter nossos convidados. Certo, eu vou na frente. Você e Jim por ali. Mexam-se! Droga, Jim. Você, eu preciso de... Vocês não são bem-vindos aqui. Digam o que querem. Grão-mestre, precisamos que você venha conosco. Eu sou a sargento... Vocês exigem minha cooperação. Mas estão isolados, cercados. O que vão fazer? Meu pai sempre te elogiou muito, Sub-Zero. Ele quer conversar. Falar. É sempre a primeira escolha dele. Certo. Vamos tentar socar. Agora! Espere! Cassandra Cage. Você lidera esse grupo, mas eles não te seguem. O que sua mãe faria? Pare de perder tempo e cuide dele. Vamos lá, galera. A gente tá com o Sub-Zero Criomante. Tá certo. Vamos lá. Toma. Ó, oh, que coisa linda. Boa. Tomei da Cass ali. Recebi a montada da Cass. Que delícia, cara. Vamos. Boa. Vamos por aqui? Tá. Seu pai consegue subir. Toma. Vamos pôr a Direct Ray na Cass já aqui. Boa. Vamos lá. Nossa. Tomou. O Sub-Zero é um dos personagens que eu tenho jogado. Então eu sei mais ou menos o que fazer com ele aqui já. Algumas coisinhas eu já sei fazer, né? Tipo isso aqui assim, só que não pegou. Ah, montadinha da Cass. Que delícia, cara. Vamos lá. Ai. Tá brava? Tá embrasada. Vai. Ai. Não é porque você é filha do seu pai? Boa. Boa, Sub-Zero. O que pensa? Seus poderes devem ter revelado minha intenção, Takahashi Takeda. Sem dúvida, Kenshin ensinou você a usá-los. Meu pai me ensinou muito, Grão-Mestre. Veremos. Agora é com o Katakeda, que é o filho do... Nossa, que é o filho do Kenshi com... e que foi cuidado pelo Scorpion. Aí. Nossa, o Nerf tá embrasado, vi. Você é louco. Ah.
Nossa, tá embrasadaço, cara, moleque. Vem cá. Filha da... Vem cá. Ai, já era. Dá um X-Ray aqui. Tentar virar o jogo, mas vai ser difícil. Vai ser difícil porque o cara tá embrasado aqui. E brasa contra o Sub-Zero, você sabe como que é, né? É difícil, complicado. Vamos lá. Toma, mama. Toma espadada na sua fuça. Não, nossa, na boca do meu dente, velho. Você é louco. Na boca do meu dente é complicado. Filha da... Vem cá. Vem cá, rapá. Boa, Sub-Zero. Agora o Sub-Zero tá embrasado, rapá. Vem cá. Vem cá. Ah. Vem cá, toma. Vamos lá. Vem cá. Boa. Vamos lá, Sub-Zero. Toma. Toma. Vacilão. Você acha que você vai mexer com o Sub-Zero, velho? Mas um bando de criança vai mexer com o Sub-Zero, velho. Vem cá. Ficou nervosinho? Adiu. Boa, Sub. Você não é seu pai. Ainda não. Droga. Você anunciou sua chegada, Jacqueline Briggs. Especialista, Briggs. Sim. O decoro militar é importante para sua família. Se conhece meu pai, também me conhece. Achei que fossem amigos. Nossas histórias de vida é um capítulo sombrio. Vamos lá. Vamos lá. Agora contra a Jack Briggs. Ah. Vacilei agora. Agora eu vacilei. Nossa, tomei na cara. Nossa, tô tomando na cara. Que isso? Que isso, velho? Que isso? Toma. Vacilona. Eu tinha pegado ela ali, velho. Não, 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 não. Nossa, o cara tá nervosa, velho. Você é louco. Cachorreira. Nossa, ela tá embrasadaça agora. Toma. Toma. Vem cá. Vai pra lá. Ah, você joga esse fogo pra lá, rapá. Agora é você que vai pegar fogo, velho. Vem cá, boa. Vamos. Toma. Toma. Você acha que você é quem, velho? Tá batendo Sub-Zero, velho. Não é ninguém não, velho. Vem cá. Vem cá. Não, não, não. Tô tomando de graça, velho. Eu tô tomando de graça. Toma. Toma. Não, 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 não. Nossa, eu tô tomando. Você é louco, cachorreira. Vai pra lá. Toma. Chutinho na canela. Não. Vai pra lá, Sub-Zero. Ai, caralho. Toma. Volta pra sua casa, velho. Você é louco. Tão duramente, especialista Briggs. Uma esquiva. Bravo. Kunjin, você deve reunir seus companheiros em vez de zombar de seus superiores. Vou lembrar disso, caso eu encontre um. Caso eu encontre um. Vamos lá, galera. Agora com Kunjin. Tomar aqui. Aí. O cara... Vai pra lá, rapá. Nossa, o cara é... Vem cá. Ah, você acha que você...
Você é quem, velho? Pra bater um Sub-Zero, velho? Ai, que Sub-Zero. Para de apanhar, velho. Toma. Boa, Sub. Ai, vai perder o olhinho. Que peninha. Ai, ai, ai. Para de apanhar, Sub-Zero. O cara tá embrasado, velho. Vamos lá, Sub-Zero. Levanta, vai. Toma. Boa. Você quer prender na parede? Eu também sei prender na parede, velho. Ah, puta vida. Toma. Vamos lá. Vamos lá. Você quer tomar? Então toma. Quer jogar fogo nos outros, viado? Então toma. Vamos lá. Vamos lá. Vem cá. Vamos lá. Toma. Que bosta, velho. Vem cá. Nossa, o Kunji tá embrasadaço, velho. Você é louco. Vamos lá. Vem cá. Toma. Alguém não tá tomando nenhuma dessas minhas rasteiras, velho. Caralho. Vamos lá. Falsas ameaças não lhe caem bem. Alguma ideia? Sub-Zero, vamos conversar. Essa oportunidade passou. Tem outro plano, Cage? Podia ter seguido o plano original, Jim. Você vai ter problema se nos matar. Sim. Suponho que sim. Juo, Danjin. Deu certo? Isso tudo era um exercício de treinamento. Droga, eu devia ter percebido. Você e seus amigos são muito promissores, Cassandra Cage. Mas enquanto não agirem como um só, vocês falharão. Tirando isso, você curtiu a visita. O Lin Kuei acabou conosco. Você talvez. Também vi várias marcas de chute geladas no seu traseiro. Ora, vamos. Pra mim, vocês são todos vencedores. Novas ordens. Da General Blade. Prioridade 1. Exoterranos. Aqui no plano terreno. Uma invasão? Não pode ser. Você não tá com medo, não é, Sr. Cage? Exoterra. Posso lidar com essa gente. E quando eles chegaram? O portal foi aberto nas docas há algumas horas. Quase 5 mil ao todo. Refugiados. Da guerra civil na Exoterra. Não deve estar nada bom para eles virem até o plano terreno. Você primeiro. Não fique pensando no seu encontro com o Lin Kuei, filho. É difícil não fazer isso. Obrigada, Kenshi. Vocês podem se juntar a nós? Sargento Kenshi, fiquem onde estão. Esta é a Li Mei. Ela está buscando asilo para o seu povo no plano terreno. Nossa aldeia, Sandu, foi o epicentro de uma batalha terrível. Mal conseguimos escapar com vida. A guerra é assim. Bom, sem querer ofender, mas vocês da Exoterra meio que vivem para isso, né?
isso foi diferente. Os rebeldes, Milina, tinham uma arma desconhecida. Batalhões inteiros eliminados. Não foi honrado. Não foi combate. Fale-me mais sobre a arma. Um talismã de ouro, com uma joia no centro. Milina usa sua energia rubra sem precisão. Oh, isso é bom, então. Agora não, Sargento Kate. Basta ela ter aquilo. Muda a batalha a favor dela. O Imperador está desesperado. E os apanhados no meio. Pagam o preço. Se esse talismã é o que eu penso que é, todos nós podemos pagar o preço. É sobre o amuleto de Shinnok? Não pode ser. A base, o cofre, as suas proteções? FE, Shaolin, ninguém pode passar por tudo isso. Preciso ter certeza. Bem, isso é confortável. Você me lembra de um ser terreno que atravessou conosco. Ele também achava graça de tudo. Um cara bonitão, né? Ele era um ser terreno. Um dos olhos dele tinha um brilho vermelho. Quem ela quer dizer? Kenshi, continue com Li Mei. Vou até o campo de refugiados. Preciso encontrá-lo antes que ele escape. Eu vou junto. Veja a situação da segurança com o Coronel Flag. Por quê? Porque assim você não vai estar aqui. Ficaremos com você? Não. Eu preciso confirmar com Kotal Kahn que a história de Li Mei é verdadeira. Você e sua equipe vão para a Exoterra. Eu não sei, esperava que... Bom, então é isso, pessoal. No próximo vídeo a gente vai jogar com Kunjin. Então se você gostou, deixa o seu like, deixa o seu like, seu favorito, se inscreva no canal caso vocês não são inscritos ainda. Um grande abraço pra vocês, até a próxima. Valeu, falou aí.